Você sabia que mascara não é máscara? E que novel não é novela? E que parent não é parente? Tendo falsos cognatos para você não errar mais no inglês e, é claro, melhorar seu vocabulário. Bora! Guys, aqui é a Tia Lívia e hoje eu trouxe mais alguns falsos cognatos para você saber tomar cuidado para não errar mais. Eu já trouxe dois vídeos sobre falsos cognatos, estão bem aqui no card. Se você não viu os outros, vou deixar aqui para você ver depois. E é claro, se você não é inscrito no canal, não deixe de se inscrever, de clicar no de curtir esse vídeo, ok? Deixe seu like aí. E também não se esqueça de compartilhar esse vídeo para outras pessoas. Pode compartilhar no grupo do Whats, pode compartilhar no Facebook, por onde você quiser, ok? Para outras pessoas verem esse vídeo e também ajuda aqui no canal, mas também ajuda as pessoas a saberem mais sobre os falsos cognatos em inglês. O primeiro, como eu tinha falado bem no começo do vídeo, é mascara, ok? Que é máscara, mas não máscara de máscara. É máscara de cílios, né? Ou rímel, ok? Máscara normal, aquelas que a gente cobre, né? No banho de máscara e tal, é mask. Mask. O segundo aqui da lista é motto, ok? E não é moto, ok? Motto é um lema, ou pode ser uma mensagem, um lema de vida, uma mensagem de vida. O próximo é novel. Novel seria um romance, né? Enquanto novela é soap opera, ok? Próximo que confunde os alunos é parent, é pai ou mãe, e parente é relative. Próximo, pasta. Pasta é a massa, né? Enquanto pasta mesmo, é folder. Dá bastante confusão, que é physician. Physician não é físico, é médico. Doutor, médico, ok? Isso é engraçado que tem um livro que depois virou uma série na Netflix, se eu não me engano, que é The Physician. E a tradução dele devia ser o médico. Não é! Deveria ser, né? Deveria ser o médico, mas eles trocaram pro o físico em português. Oh, errou feio, errou feio, errou rude. Em física, né? O que estudou física é physicist, ok? Physicist. Outra palavrinha que costuma dar um pouco de confusão é pork, né? Pork. Pork é a carne de porco, ok? O porco mesmo em si é pig. Pig, ok? Próximo, pretend. Pretend é fingir ou fazer de conta, ok? Enquanto pretender é to intend, ok? Bom, o próximo que confunde bastante, principalmente para abrir portas, é o push. Push é empurrar, tá? Às vezes você vê uma porta, to push, empurrar. Push é empurrar. Puxar é to pull, ok? Próximo é realize. Realize é notar, perceber. Enquanto realizar é to make true, okay? To carry out. Próximo, record. Record, ou to record something, é você gravar, ok? Pode ser gravar, gravação, ou record, se um substantivo pode ser disco, ok? Mas recordar de lembrar é to remember ou to recall. O próximo é o que tá muito um pouquinho de confusão, que é sensible and sensitive, ok? Então, sensible não é sensível, sensible é sensato. E sensitive é que é sensível. Outro é tax. Tax é imposto. E taxa é fee ou rate. Toss é arremesso ou arremessar. Já toss, que parece meio que tosse ou tossir, né? Mas não. Cough ou to cough, né? Se você quer dizer no sentido do verbo, né? E antes de irmos pro último falso cognato, se você não deu seu like agora, dê o seu like agora, se inscreva no canal e não deixe de compartilhar esse vídeo, ok? Então, agora bora pro próximo. O próximo falso cognato é vine, que não é vinho. Vine é a videira que faz o vinho, né? Que faz a uva que, né? Que era a uva que faz o vinho. Vine.
ok? Enquanto wine seria o vinho, tá? Então, wine, vinho. Vine, videira, ok? Agora eu entendi! E é isso, espero que esse vídeo tenha sido útil pra você, que você tenha aprendido novas palavrinhas e aprendido que algumas palavras não são o que parecem, ok? E é isso, vejo você no próximo vídeo. Bye!